gavetas, piso, portas. Agora, no nosso lar, o mundo é brilhante. E nesse ritmo, a música preenche o ar. Nessa família, que é constante. E cada estrela tem seu jeito de brilhar. Uou! E tem que clamar, mas ela manda aqui. Foi ela que ajudou a construir. Bem-vindo à família Madrigal. Dos materiais. Nós, aqui a vida é fantástica e mágica. Também somos alunos Madrigal. Família Madrigal. Família Madrigal. Aqui a vida é fantástica e mágica. Também somos alunos Madrigal. Adiós. Mas qual é seu nome? Melhor retornar. Madrigal. Mas e a Mirabel? Mas e a Mirabel?